Geralmente, a noiva cresce sonhando com um estilo de casamento. Seja ele clássico, tradicional, para as noivas mais conservadoras. Com branco predominando, com brilho, prataria e arranjos discretos. Tem aquelas que preferem um estilo retrô ou vintage, com objetos antigos e originais. Os famosos móveis da vovó, com cores envelhecidas e craquelês. Tudo muito romântico, lembrando filmes clássicos dos anos 1940 e 50. Também tem um estilo romântico. Ah, o romântico. Muitas rosas, flores do campo, velas, corações. Tudo no estilo princesa. E o estilo do casamento fala muito sobre os noivos. A história do casal, ela é contada em forma de decoração. Gente, daqui exatamente 8 dias. Enfim, a corujinha casa. E por falar em decoração, vocês viram a decoração do meu chá? O borrô, ele veio para diversificar mesmo, rústico. Ele é uma mistura de clássico, um romântico, então a gente coloca várias cores. Isso é uma decoração que não precisa de muitas flores, né? Então a gente tem que inovar para ajudar também as nossas noivinhas, né? Então a gente vai trabalhar com as orquídeas, um mesclado de peças altas e baixas. É, a gente vai trabalhar com vasos coloridos. Então é o estilo 2018. E tem uma tendência que a gente acha que vai economizar, mas não economiza não. Por quê? Esse ano, as toalhas foram para a lavanderia. Foram para a lavanderia. E não vão voltar? Não vão voltar. As mesas rústicas, redondas, quadradas, cadeiras rústicas, com colorido, com as taças finas. Então, uma mistura de clássico com rústico. Tá aí, vai bombar esse ano. E é o que nós vamos trabalhar. Tem que ser uma mesa bacana, né? Então você acha, ah, vou economizar no forro, mas tem que ter uma mesa bacana para poder deixar exposta. É um material mais caro, é um material legal, mas exige um pouco de no financeiro. Esse negocinho aqui, eu até antes de casar, eu não sabia o nome disso. É suplá. Suplá. O suplá, os guardanapos, porta-guardanapos, todos eles dão um estilo diferente no evento. Então são detalhes que vão fazer a diferença. Né, uma taça melhor, vamos destacar a mesa dos pais, colocar um material melhor, um arranjo diferente. Tudo isso valoriza o evento. Meu amor, eu tô até perdendo a fala, mas tá chegando a hora. E vem cá, esses pratinhos aqui, essas coisas, como é que a gente chama isso pra gente poder... Peças para os doces. Aqui a gente fez um mix de rústico com as bandejas claras, porque a gente faz todo tipo de evento, já. Então eu trabalho do mais simples ao mais sofisticado. Então a gente tem que ter todos os tipos de peças. Então nossas peças aqui são as brancas, eu coloquei na mesa rústica, a mesa dourada, a gente colocou as peças douradas. Então assim, a gente pode fazer do estilo que a noiva quiser. Aqui a gente faz todos os tipos de decorações. Isabeli Fontana e Di Ferreiro se casaram numa praia nas Ilhas Maldivas. O casamento foi discreto à beira-mar. Ela usou no modelito praiano e foi sucesso de crítica. Gisele Bündchen e Tom Brady trocaram as alianças em duas cerimônias bem ousadas. A primeira foi a religiosa e aconteceu na Califórnia. A segunda, na Costa Rica, feita em uma das casas da Top Model, à beira da praia de Santa Teresa. A tendência americana é de casamentos no quintal ou jardim de casa e está em alta aqui no Brasil. Recentemente, o Matheus, da dupla Matheus e Cauã, casou lá no Copacabana Palace, um casamento de luxo, né? Mas eu achei assim, tinha poucas flores, mas enfim, a Cristal amou e disse que é um casamento clássico. Sim, Jaqueline, o casamento deles foi um clássico. Não usaram tantas flores igual do Whindersson Nunes, mas eles usaram bastante mobiliários de luxo. Olha só esses lustres. Isso aqui fica onde? Fica na... A gente pode pôr isso na entrada? Como é que faz? Isso aí você pode estar pondo na entrada, né? No altar também, porque isso aí a gente fala como lustre de chão. É local esse que não pode estar pendurando os lustres, né? Então eles fazem a mesma função. Ah, gente, falar uma coisa, a tendência esse ano, nos maiores eventos, esse ano, ano passado, é a tal da cadeira Tiffany. Ela veio dos Estados Unidos, né, já em todos os filmes você pode estar olhando que sempre tem a cadeira Tiffany lá. Então ela tá bem alta, tem a dourada, a cristal, que é a transparentezinha, que é a mais pedida também no mercado.
Mas pode ser também madeira? Pode ser madeira. Essa que a gente tem aqui, ela é de polipropileno. Então, assim, o pessoal fala, ah, é de plástico? Não, ela não é de plástico. Ela é um material mais resistível do que um plástico. É um material mais fino. E não confunda o estilo simples, rústico, demolição, com estilo pobre, não. Isso aqui é super elegante, tá super em alta e fica bem mais em conta também, porque se tem um algo que custa muito caro, é casamento. Olha só essa passarela rústica, toda em madeira. Olha esse altar, todo rústico, sofisticado. Gente, isso aqui é estilo. Tem gente que ama isso. Tem gente que abriria mão de qualquer casamento glamuroso pra ter esse estilo. Seria um casamento bacana pra praia, pra uma chácara, uma fazenda, né? Um local aberto. E o que que acontece? O importante é ser feliz, casar com o amor da vida e olha só a decoração. Continuando nesse estilo mais rústico, olha que mesa bonitinha. Gente, isso aqui agrada todo mundo, não é verdade? Agrada. Noivas amam porque é uma coisa que você pode trazer do acervo da sua casa, de algum familiar, de algum ente querido, porque de alguma forma não pode estar presente. E você faz, monta uma mesa linda, garrafas. Ah, e essas garrafas também. Gente, isso aqui sai baratinho em um arranjo maravilhoso. Pega uma garrafa branca, pode ser verde, pode ser marrom, de acordo com o que a pessoa quer. Pode, sim. Essas aqui foram branquinhas que a gente quis fazer uma misturazinha do rústico, como esse suplá, bem rústico, e com um pouquinho do clássicozinho, garrafas brancas, mas as verdes também vai ficar mais rústico ainda. Você pode juntar uma garrafa de cerveja, garrafa de long neck, então é só você fazer a sua criatividade e decorar. Isso aqui, Jaque, já é o estilo clássico luxo, onde que a gente mistura o espelho com as peças imperiais. E aqui fica granfo, sai caro. Sai. Esse já sai caro porque ainda tá faltando aqui flores e você sabe que 2018 flores estão em alta. Olha, a gente tá usando aqui um espelho. De novo, na mesa, ele volta na mesa. Ela pode também até na pista de dança. Com certeza, o espelho a gente tem ele de vários... A qualidade dele. Então, tem para pista de dança, passarela de noiva, que a gente fala a nave, e para mesas de convidado. A gente usou aqui o espelho, os cristais, as peças de cristais, que é onde que está na alta também, que vai, isso aqui são cartiçais de velas, vão várias velinhas ali, com as taças de que estão também, que é as coloridas, que dão um toque especial. Mas uma coisa preciso ficar claro para você que é noivinha, não existe o estilo correto. Tem que ser aquele estilo. Não existe. Às vezes, nenhum dos estilos que a gente mostrou te agrada. Correto. A pessoa tem que ver as condições financeiras, ver o que que casa com a família, com os noivos. Às vezes, a pessoa tem vontade de colocar aqui assim, colocar aqui, tipo, a Liga da Justiça encher de super-heróis. Pode. Com certeza. E tá agora nos Estados Unidos, não sei se você tá vendo, tá tendo os casamentos temáticos. Tem isso? Exatamente. Casamento temático. Inclusive, a Record TV já mostrou o caso de um casamento de super-heróis, vocês estão vendo aí as imagens. O casamento era até surpresa entre a Tempestade e o Homem de Ferro. Foi o Homem de Ferro que bolou tudo e foi super bacana. Eu cobri essa reportagem. E é o seguinte, e é casamento da mesma forma? Com certeza. Vai pelo estilo dos noivos, né? O importante é colocar na decoração o que passa no coração, na mente, a profissão. Sim, porque é um dia único para os noivos, é esse dia. Olha, eu já sei como é que vai ser a minha cerimônia, já sei como é que vai ser a minha decoração, mas eu tô esquecendo uma coisa importante, não tô? Tá, sim. Nossa, eu vou lá agora. Afinal, é tão importante que ela te liga a uma veia que chega no coração. Vamos lá? Independente do estilo, se é mais simples, se é mais sofisticado, independente dos modismos da época, tem algo que não muda nunca. É a aliança. O que que acontece? Às vezes aumenta uma pedrinha, diminui um tamanho, vem uma moda, mas a aliança, sem aliança não tem casamento. Não tem, né? É uma marca registrada do selo de compromisso, né? Já começa muito cedo, né? Tem a aliança de noivado, tem a aliança de compromisso. E sem essa aqui não tem nem tem casamento, não tem nada. Eu acho que nem as igrejas fazem o casamento sem aliança. Acho que nem a mulher casa, né? O sonho da mulher é usar a aliança no dedo.
qual que é a aliança que mais sai aqui na sua joalheria? É a tradicional. A tradicional e com pedras, que a da mulher sempre vai com pedrinha, a mulher sempre gosta de brilhar, né? E essa pedrinha é o quê? Que pedra que ela é? A gente trabalha com brilhante e com zircônio. E aquele negócio de gravar o nome por dentro ainda existe? Existe. É tradição já? É tradição. E olha só, e cadê a tradicional? É essa aqui a tradicional? Essa aqui, ó. Essa aqui é a tradicional? Sim. Olha isso. Essa aqui, então, é aquela que a mamãe usava? Desde papai, vovó, isso. Desde sempre. Desde sempre. Tá aí um artigo que é indispensável no casamento e que, independente da época do ano, tem que ter aliança, independente do estilo. Se for casar na roça, tem que ter. Tem que ter. Na cidade? Tem que ter. Então não tem como, aliança, gente. Eu já vou ficar aqui escolhendo a minha, o que você acha? Ai, ótimo, vou te mostrar os modelos. Ah, então vamos. Nossa série sobre o casamento da corujinha fica por aqui. Juntos, nós nos emocionamos, sorrimos, nos conhecemos. Fizemos a lista de convidados, escolhemos o vestido, as comidas, as atrações, os presentes, a decoração e tudo mais. A gente se divertiu muito, não foi? E agora só me resta agradecer todo o carinho que tenho recebido. Valeu! Vou ali casar e volto. Volto dia 15 de maio.